Sejam muito bem-vindos ao canal, eu me chamo Rebeca. Olha o que eu venho trazer para vocês hoje, esse bico de crochê zigue-zague, ó, bem facinho, tá? Espero mesmo que vocês gostem. Vou ensinar essa parte aqui de baixo, ó, ficou bem bonitinho. Esse paninho aqui é etamine, tá bom? Você vai precisar de uma linha para crochê, uma tesoura, essa linha aqui ela é da Anne, ó, tem 500 metros, e uma agulha para é uma agulha que eu já falei, ó, 1,75, tá? E um paninho de prato ou um paninho desse de amostra só para você estar treinando. Então, gente, espero muito que vocês gostem. Vem aqui embaixo, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações e já vai deixando seu like, que é muito importante aí para os meus trabalhos aqui no YouTube, tá? Eu agradeço cada um de vocês que me acompanha. Então, vamos aqui passo a passo. Olha, primeiro você vai pegar a pontinha do pano, ó, peguei a linha. Aqui, gente, eu vou fazer. Vou prender aqui bem na pontinha mesmo e vou prender com um nó aqui. Puxei para cá, ó. Vou fazer dois nozinhos aqui para estar iniciando aí o nosso bico de crochê zigue-zague. Eu que escolhi esse nome. Esse bico de crochê é diferente. Você vai estar aprendendo a fazer aqui passo a passo. Pronto, puxei a linha para cá, ó. Já coloquei a agulha, a linha para cá para trás, tá, ó. Puxei pra cá, aí você estica assim. Agora vai descer aqui mais ou menos para não ficar muito perto daqui de cima, ó. Vou descer aqui mais ou menos 1 centímetro daqui até aqui, 1 centímetro. Aí você vai pular aí, ó. Vou colocar aqui. Ó, tá vendo? Estiquei essa linha aqui, ó. Vou lá atrás, pego a linha, coloco ela pra cá pra dentro. Agora você vai esticar essa linha aqui também. Conserta aí, ó. Daqui até aqui, gente. Aí você vai vir aqui na mesma reta, vai contar uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Como tem esses pontinhos aqui, eu posso estar contando, mas se caso você não tiver, você vai medir mais ou menos uns 2 centímetros mais ou menos de espaço. Ó, puxa a linha pra cá e puxa pra cá pra dentro. Tá vendo, gente? Ó, vai ficar assim, ó. Estica aqui, você vai descer aí na mesma reta, mais ou menos, vai dar um espaço de 1,5 centímetro, 2 centímetros, pode ser, e coloca a linha pra cá pra dentro. Agora estica essa linha, puxou aqui, vai dar um espaço aqui em cima de 1,5 centímetro, na mesma reta, puxou pra cá, estica assim de novo, ó. Tá vendo? Já tá formando aí o nosso zigue-zague, ó. Agora eu vou descer aqui, venho na mesma reta, você vai pular uns 2 centímetros mais ou menos. Sempre tem que deixar enlarguecer aqui, tá? Ó, vem aqui na mesma reta desse pontinho, por uns 2 centímetros. Coloquei minha agulha aqui e puxa pra cá pra dentro. Deixa eu consertar aqui. Ó, tem que tomar cuidado pra não apertar. Ó, tem que tomar cuidado, gente, para não apertar essa linha aqui, tá? Ó, ó, deixa bem larguinha, vem aqui na frente, pula 2 centímetros de novo, ó, na mesma reta desse ponto aqui de cima, ó. Vem aqui. Para você que é iniciante, é um pouquinho difícil, tá? Mas você consegue ir fazendo, devagarzinho. Ó, fiz aqui, agora eu venho na parte de baixo. Vou pular 2 centímetros, né? Aí você tem que larguecer aqui para deixar bem larguinho. Puxa a linha para cá e puxa aqui novamente. Prontinho. Subo aqui, ó. Pode me acompanhar aí. De acordo que você vai fazendo, você vai pegando o jeito aí para fazer, ó. Cuidado para não apertar aqui, tá? Ó, para não puxar a linha lá atrás. A linha fica aqui, ó. Tá vendo? Fica aqui no meu dedo, ó. Só que a linha, gente, fica sempre aqui atrás, ó. Puxei pra cá. Ó, tem que tomar cuidado pra não puxar, ó. Tem que puxar aqui e puxar a mesma. Pode até segurar aqui com esse dedo pra não soltar. Aí você puxa pra cá e pronto. Agora vamos subir aqui. Venho na mesma reta, ó, daqui, por uns 2 centímetros mais ou menos.
Puxei a linha para cá para dentro, ó. Agora desço aqui, venho na mesma reta, pula 2 centímetros, pula a linha para cá. Pra linha não voltar assim, entendeu? Aí você esticou a linha aqui, ó. Bota aqui, sempre deixa esticadinho, que aí a linha não volta, ó. Tá vendo, ó? Aí você desce aqui, sempre deixa esticadinho. Ó, vem aqui na mesma reta, estica aqui, ó. Que aí a linha não volta. Ó, cheguei aqui no finalzinho, sobrou esse espaço aqui e já prenda aqui por fora, ó. Aí, gente, olha só como é que ficou. Esse aqui ficou um pouquinho, se ficar um pouquinho torto, aí você conserta assim, ó. Porque às vezes, tá vendo? Se apertar muito, fica assim. Mas se você deixar bem frouxinho, vai ficar certinho assim, tá? Então, gente, espero muito que vocês gostem. É só você finalizar, ó. Cortou a linha aqui, puxa a linha pra cá e aperta. Vira do lado avesso. Esse paninho aqui é um paninho de amostra. Puxou pra cá e prende novamente. Corta a linha. Aí o outro modelinho ficou assim, ó. Eu fiz aqui bem mais devagarzinho, ó, e deu certo também, tá? Ficou, prendi aqui também. Olha, aí aqui você pode estar fazendo aí o seu barradinho de crochê aqui em cima, enfim. Muito obrigada a você que me acompanha e até a próxima videoaula com mais novidade no canal. Valeu mesmo!